Teve um acidente feio aqui, ó, com um pescador. Balneário Barrado do Sul. Estava arrumando um barco e a maquita rompeu a sua perna. Estão levando as pressas, o helicóptero veio buscar para poder chegar a tempo de colar a perna do homem que foi amputado pela maquita. Balneário Barrado do Sul.